já tô com saudade dela. Oi, gente, a gente já tá aqui no ônibus rumo à Ilha Bela, que come a Miss Rondônia, a Miss Rora, a Miss Maranhão. Erro de gravação, olha, gente. A Miss Roraima aqui, ó, que ela é. A Miss Alagoas. Já estamos indo pra Ilha Bela. Olha minha companheira de viagem. Tô aqui com essa linda e já damos mais informações, mais vídeos. E aí, galera, o que vocês estão fazendo aí? Acordei, Stephanie acordou, as meninas estão aí. Dá tchau pra mim, gente. Karen, dá tchau aí. Oi. Dá tchau, viu? Olha aqui. Estamos aproveitando o highlight pra dar um oi. E o highlight? Maravilhosa, Raíssa Santana. Estamos aqui em Ilha Bela, recebendo os nossos pais. Todas as meninas estão aqui na câmera. De uma pessoa na foto. Beijo.